3, 2, 1 e fala aí galera, aqui quem tá falando, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, hoje estamos aqui com mais um vídeo de Survival Craft. Bom, e hoje estamos aqui voltando uma coisa diferente. Bom, pera aí, o quê? Como assim? Estou fueron, galera, estou fueron. Isso é ótimo. E eu consegui recuperar meus itens. Eu esqueci, mas quando eu terminei, eu desci e um leão veio por trás e me matou. Ah, eu esqueci também de falar uma coisa pra vocês. Olha que eu estive preparando enquanto eu não estava gravando. Eu estava off, olha o que eu fiz, galera. No baú que estava vazio, olha o que eu fiz. Ai, meu Deus, isso é lança pra caraca, mano. Isso é lança pra caraca, galera. Isso aqui tá um pouco usada porque quando eu fiz eu sem querer ficava batendo com elas, daí eu usava ela. E hoje o nosso objetivo principal não é nada além de matar mobs para conseguir a nossa lancinha. Bom, vamos trocar de lugar com esse daqui, esse aqui, esse aqui. Isso daqui. E vamos pegar isso daqui também. Também vamos fazer a nossa, como é que eu digo? A nossa, como é que eu digo? Esqueci, galera, esqueci. Depois a gente faz ela, deixa eu ver aqui. Eu vou deixar aqui, gente. Deixa a nossa cama aqui mesmo. Agora vamos pegar as nossas coisas, vamos ajeitar elas. Tá ajeitado aqui, galera, então a gente pode ir lá para a guerra e tentar conseguir. Desculpe pelo barulho, porque meu sobrinho está jogando Survival Craft. E, né, eu vou deixar pra ele. Mas agora paga no jogo pra ele, gente, mas eu vou a gente vai pra onde? Sabe onde? Vai pra longe do novo ali. Na verdade, eles nunca foram confiáveis. Ameaça eles. Eu tô no meu habitat natural. Natural não. Não tem nada de natural. Deixa eu ver, a gente vai caçar, como é que eu digo, patos. Eu não confio mais em ele. Não confio. A gente vai caçar patos. A gente vai sair pra caçar eles em lá, doidado, retardado. Não tá nada na vida. Tá, 4 segundos de país. Tem uma coisa líquida no fogo. Vamos descer. Eu sei que a gente conseguiu matar um, galera. Eu já disse. Ui. Mata ele. Droga, mano. Mano. Por que, mano? Ah, perdi um onze de ferro. Tá de brincadeira. Gastei muito ferro com aquilo. Ah, mano. Tá de brincadeira, mano. Nossa, galera, vai matar aquilo. Vai matar aquilo. Maneiro. Vai, mata aquilo. Que droga. Tchau, valeu. Ah, mano, a gente não conseguiu, galera. Vamos pegar a nossa... Eu acho que eu vou tentar matar. Não. Sai de perto. Não. Isso. Ah, mano. Brincadeira, mano. Eu desisto.
Vamos dormir aqui dentro hoje, galera, porque né, dormir fora é uma parte natural da vida. Tá, vamos dormir fora porque está ficando dormir, tá? Vamos dormir. Era bom que tivesse equipe inventory, mas não temos, galera. Não temos, então isso daí é muito ruim. Espera ele dormir. Tá rolando treta aqui, galera. Tá rolando. Tá perigoso. Rolou a treta dos 7 mares aqui, ó. Sai de perto, Leão. Não quero treta contigo, não. Quero treta com... Cadê? Cadê o parquinho? Eu vi um quen. Não. Não, mata ele. Não. Tira. Esquece. Perdi mais. Sai. Não quero ficar perto de tu, não. Vocês são muito do mal. Vocês matam minhas peças e come, devora tudo cruelmente. Não quero ficar perto deles, não. Vamos ver o que a gente pode fazer. Mano, eu tô achando bastante lança passando pato, galera. Mas aqui eu queria pelo menos ter pegado um prato no ar. Vai. Aí, recorde de lança, hein? Recorde, ataque meio longe. Não, maldito. Vai pra mim. Esqueci de pegar comida, galera. Não! Mas que droga, mano. Vou te contar nessa girafa. Conta na girafa. Não. Nossa. Matamos um. Mano, matamos um pato, mano. Vamos ter carne de pato pro jantar. Mano, vai se ferrar, mano. Vai se ferrar. Não. Fica preso ali. Eu acho que os patos são mais fáceis de matar. Lado. Tá bem, só vou pegar minha lança aqui, tá? Valeu. Fui. Não quero ficar... Esse pé tá me irritando e eu quero ele. Pelo menos matar um. Se você vir pra teta, eu vou ir pra teta aí contigo, hein? Vamos tratar com ele. Mostrar quem manda aqui. Quem manda aqui sou eu, cara. Desculpa, mas quem manda aqui sou eu. Mostrar quem manda aqui, ó. Quem manda aqui sou eu. Quem manda aqui sou eu. Botinho. Pega ele. Não! Mano, eu queria pegar no Chega essa nova que a gente temos que pegar essas coisas. Mano, hoje ele não tá vendo faca. Não cabe ficar perto de mim, não. Rolando a briga. Não! Briga. Eu quero ir pra treta. Vai pra treta.
treta, mano. Eu quero ir pra treta. Eu quero ir pra treta, ó. Deixa eu ver pra briga. Mano. Passa. Tô com raiva. Eu tô com raiva. Sou eu. Vem. Vem cá, se pode. Pode. Morrer. Que não sou eu. Tá, galera, eu acho que aqui não é mais um lugar bom pra caçar pato, não. Vem na mira. Ai, do lado. Eu desisto. Por que a gente não vai pela nossa vigilância? Por que eu estou levando um pato pra lá? Deixa eu mais aqui mais. A gente pode usar ela, galera. Vamos terminar ela. Olha ela lá. Ela é bonita, galera. É bonita. Bonita. Não quero que vocês três venham pra cá, não. Senão corre. Vai pra treta aqui, ó. Só treta. Ai, meu Deus, hein? Galera, eu tô com uma curiosidade, mas a gente vai terminar o nosso vídeo lá. Agora, né? Eu queria atravessar o mar. O que vocês acham? Eu devo atravessar o mar ou não devo? Pra ver o que tem lá. Se vocês quiserem, comentem aí nos comentários o que eu devo fazer. Atravesso o mar ou fico aqui mesmo? Vocês que escolhem. Galera, o nosso vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele gostei. E até o próximo vídeo. Falou!